Oiê, hoje a gente está aqui no shopping e você vem comigo para ver alguns looks incríveis dessa loja que todo mundo ama e eu vou te ajudar a pensar de uma maneira bem descontraída em montar looks incríveis. É que eu tô animada, viu? Eu confesso que eu amo Renner, gente, não sei vocês, mas a gente vai lá ver o que tem de novidade. Uau, já gostei desse look, gente. Olha que maravilhoso esse conjunto. Essa tendência do tricô para o verão vem com tudo, como nós observamos nas passarelas internacionais, essa ideia de tricô para o verão 2024. E aqui me chama mais atenção ainda, porque é um tricô preto elegantérrimo que tem esse fio de lurex que faz uma estampa, na verdade é bordado, mas ele faz uma imagem de que é uma estampa super geométrica. Outra tendência para a temporada e o melhor, é uma estampa que ajuda a alongar a silhueta. Atenção você, mulher da estatura mais baixa, que tem medo, receio de usar peças com estampas. Esse tipo de estampa, tá vendo que ela faz um desenho que desce de fato, ajudando a alongar o visual. Gente, eu amei esse conjunto, tá? Agora, o modo como está aqui tá perfeito para você usar num jantar, até no casamento, tá? Daria essa proposta, porque é de fato um look bem sofisticado. Um tricô alinhado com fio dourado. Aqui, olha, na manequim nós colocamos o colar dourado e a sandália dourada. Eu amei esse look, gente. O principal, dá para você usar com sutiã, porque a alça é larga. Mas como eu sou dessas que amo vir aqui na loja e pensar em looks fora da caixa, eu não vou comprar se for para usar só uma vez. Eu gosto de otimizar, aliás, essa é a dica, o truque da mulher bem vestida. Quando compra um look assim, ela aprende a otimizar e usar em diversas formas. Então, ó, já vou provar aqui o meu conjunto e pensar como usá-lo de outras maneiras. Vem comigo. Eu acho que o mais divertido na hora de montar os nossos looks é pensar fora da caixa mesmo e pegar essa saia lindíssima do conjunto e colocar um tênis, aquele mesmo conjunto que dá para você usar no jantar. Aqui, olha só, eu coloquei com um tênis branco que você encontra aqui na Renner. São os melhores tênis brancos, tá? Quem me pergunta, Su, onde comprar tênis branco bacana, tênis branco moderno? É aqui na Renner que você vai encontrar. Esse aqui tá perfeito, gente. Mega confortável, o solado assim, ó, é grossinho. Aí, o que que eu fiz para trazer mais uma ideia despojada? A t-shirt. Olha essa t-shirt que linda! Só que ela é uma camisetinha básica que tem todo esse trabalho aqui no centro, uma estamparia com brilho que conversou muito bem com os detalhes presentes na saia. E olha o detalhe aqui dessa camiseta que eu achei o máximo: ela é raglan, ela não tem a costura aqui em cima. Então isso deixa o seu ombro mais bonito, enfim. É perfeito para quem tem o ombro muito largo. Esse tipo de camiseta que não tem a costura aqui em cima deixa o seu visual mais harmônico e mais delicado. Então, se você é o corpo triângulo invertido, use sem medo esse tipo de t-shirt. Para finalizar esse meu look bem despojado, high low, eu coloquei uma bolsinha preta transpassada, que aliás eu tô apaixonada nessa bolsa, gente. Já vou ter que levar ela para mim também. Quem tá perguntando onde encontrar essas peças, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link de todas. Agora, se você quer impactar com seu look trabalho, gente, olha essa produção que eu montei aqui com este mesmo cropped que eu usei lá no meu conjunto. A ideia aqui foi trazer o cropped numa sobreposição com essa camisa lindíssima. Ela tem um toque de seda perfeito e tá dourada. Então tem tudo a ver colocando aqui na sobreposição desse detalhe presente no meu cropped. Na parte de baixo, eu coloquei uma calça que tem sim uma pegada em alfaiataria, mas ela é um estilo jogger. Olha só que detalhe lindo que tem ali na barra dessa calça. Agora, você viu que dá sim para montar um look bem diferenciado para o ambiente corporativo. Não precisa estar sempre usando aquela camisa com uma calça social básica, não. Aqui é uma calça que não deixa de ser social, tem um corte de alfaiataria, mas que na verdade tem todo um estilo a mais. É um brilho fosco presente nela e esse detalhe mais próximo ali ao tornozelo trouxe toda uma bolsa para
essa calça bem diferenciada. E esse escarpão Slim Back também ganhou meu coração. É um saltinho bem confortável para você que não gosta de ficar de salto alto, muito alto, o dia todo para não cansar, mas também não quer ir trabalhar de tênis. Mas nada impediria de você colocar nesse mesmo look um mocassim ou mesmo um tênis, fazendo essa brincadeira high-low. Agora, gente, atenção aos acessórios. Aqui eu fiz questão de trazer um mix de acessórios para vocês, dourado com prata. Então eu tenho no pescoço dourado, um brinco que na sua composição já tem o dourado e prata, e o bico desse meu slim back está prata. Aliás, essa ideia de bicos de calçados em metal está com tudo para a temporada. E aí, meus amores, vocês gostaram dessas dicas? Então já aproveite para curtir esse vídeo, compartilhar com as amigas e olha, vou deixar aqui na descrição todos os links para vocês também acessarem e levarem aqui, olha, essas produções maravilhosas, viu? Não se preocupe porque é um link de afiliado, então vai estar escrito lá em cima. Você recebeu esse look por Suellen Arrigo. Mas se você quiser comprar na Renner, já aproveite para comprar pelo meu link, porque tem um monte de peças lindas e eu quero ajudar você a elevar a sua autoestima usando peças maravilhosas e com preços que cabem no bolso de todo mundo. Beijo e até o próximo vídeo.